aproveitando as ligações que a gente tem com Casa Noturna, Woods, Wayne, agora Wake, Guarung, etc. A gente montou uma loja para atender o público que quer sair de noite. Uma roupa bonita, a mulherada quer sair arrumada. Uma roupa mais moderna, com elegância, para atender o público A e B, que é o público que frequenta nossas casas. Então a gente uniu o útil ao agradável, né? Hoje a gente começou trabalhando com Carmin, Luiz 15 e Caos. Luiz 15 é uma marca nova que vem de Santa Catarina. Me serve um conceito novo, uma roupa, um estilo polo e uma roupa mais puxada também por uma Armani Exchange, também uma roupa maravilhosa. E Carmin, que todo mundo conhece, que é uma marca de primeira linha. Diferenciado a Pardon, acho que é realmente atender somente o público jovem que sai à noite. É esse o público que a gente quer atingir. De novo, estou com aquela alegria que a gente tem no Woods, que é a alegria que tem no Wink, com a Wake. Uma festa a cada 30 dias, com os lançamentos, com uma champanhezinha para o pessoal vir aqui tomar, um espaço bate-papo, um barzinho dentro da loja. É isso que a gente quer trazer. Trazer um pouquinho da noite, que é o nosso negócio principal, para o dia. E atender vocês com a mesma alegria de sempre que a gente atende nas nossas casas. E por que, mano?